malta, bora começar mais um vlog neste canal. Hoje, dia 2 de julho. Hã? Para lá, vai indo, sei lá. Estamos agora, acabadinhos de chegar a Castro Daire. Isto é Viseu, não é? Viseu. Para a sombra. Nossa Senhora. Já gravei algumas coisas para vocês, mas ainda não tinha conseguido conversar. Portanto, agora que chegamos, sejam bem-vindos para mais um vlog. E bora para mais uma descoberta, mais um passeio, que é uma coisa que vocês sabem que eu adoro fazer e que já não faço aqui há muito tempo para vocês. Embora não tenha parado, não faço para vocês. Portanto, bora ver se eu ainda sei fazer isto. Agora de sair ali do museu aqui de Castro Daire, malta, e é por isso que eu gosto de locais, porque passamos a conhecer muito mais da história, que eu não fazia ideia daqui, não é? E hospitalidade, o carinho que as pessoas têm com que falam sobre, não é? Falta-me o espaço delas, a cidade delas, a vila delas. É incrível, é incrível. Eu não fazia a mínima ideia. Ah, é aqui, é esta. É? A Fonte dos Peixes, sim. Não fazia a mínima ideia do que vinha. Não tinha qualquer tipo de... Não pesquisei, só viemos. E fiquei a conhecer muito mais aqui de Castro Daire, lá no museu. Ela ainda foi uma querida connosco, porque eu gosto sempre, vocês sabem, de levar algum miminho, alguma lembrança, para depois guardar, para me lembrar. Ui, que escuridão! Aqui de todos os sítios que eu acabo por visitar. E ela foi super querida porque nos ofereceu imensas coisinhas aqui típicas da região. Castro Daire é uma das terras transhumânicas. É de pasto, não é? Vocês sabem. E como é de pasto, eles acabam por fazer este género de... Isto tem outro nome, mas eles chamam de pompons, mais fácil para guardar e para dizer, porque isto... A senhora deu outro nome, eu tentei guardar, mas é difícil. Mas se eu me lembrar, eu vou deixar aqui escrito, ou se eu me desse lembrar ou algo do género, que eles fazem este género de coisinhas. Isto não é só amoroso. E é uma fofura. Ainda deu assim uma ovelhinha à Margarida, a sério, muito fofo. E olha, não deu só isso, também deu flor e o pompom cor-de-rosa. Deu-te um pompom cor-de-rosa, deu-te uma flor, deu a ovelha, a sério. Que coisa mais fofa. E sabes fofa. O que é que ela disse? Vais ficar com tudo hoje. E eu, ah tá. Foi mesmo uma querida, muito fofa. E, ai, deixa-me ir para a sombra. E visitem, visitem. Quando forem a algum sítio, aproveitem sempre, se estiver aberto, não é, no caso, para visitar os museus, para tentar perceber um bocadinho mais da cultura da região que estão a visitar. Thank you.
falo com vocês há algum tempo, mas malta, já é 1h34, saímos agora de almoçar, comemos num restaurante mesmo aqui em Castro Daire, só que nem vale a pena estarmos a dizer... Vai nos pontos do caralho, mantém-te na esquerda. GPS, acreditem ou não, isto é o GPS. Nem vale a pena estarmos a dizer onde é que é, qual é que era o restaurante, porque... não gostamos. Foi, pá, comeu-se, foi barato, sem dúvida alguma, mas não é assim, sabem, não é aquele sítio que, por exemplo, se voltarmos cá, que vamos novamente, não é, mas pronto, comemos. E agora estamos a ir a um bolice, porque não era, quando viemos para cá, nunca em momento algum eu pensei, quero ir ali porque tenho um bolice, não. Aliás, eu conhecia o Bolouço, mas nem sabia que era cá, em Castro Daire. Quando fomos ao museu, é que a senhora nos falou que era muito giro de lá ir. Montei-te na esquerda. E então, por que não, né? Já que estamos aqui, vamos ver um Bolouço, que não é um Bolouço. Totalmente diferente. E isso é que me está a querer mais ir lá, portanto... Não é aqui em Castro Daire, em Lamelas, não é? Portanto, vamos ver. Malta, para quem quiser o caminho até aqui, vocês conseguem vir. Depois, bota para subir. Daqui não dá para ver, mas nós quando vínhamos dali já conseguíamos ver lá em cima. Opa, não parece que seja assim muito para subir, mas ainda assim, pronto. Aqui tem um espaço bem amplo para estacionar, portanto... Yeah. E foi o próprio Google, não foi? Não, Waze. Foi com o Waze, pronto, no caso foi com o Waze que ele pôs. Mas o basta pôr Bolouço do Cavaleiro, que vocês chegam facilmente aqui. Agora, bora subir. E ainda bem que meteram esta cordinha, porque dá para uma pessoa se agarrar, porque é bem rochedo. Bora. E com o coração. Quase a sair do peito, está muito calor. E a subida é muito íngreme. Chegamos. Este é o Bolouço, malta. É diferente. É um cavalinho. E ele Bolouça, o que é ainda mais giro. Mas tem ainda ali um mirador em forma de coração. Muito giro. Um espaço mesmo lindo. Lindíssimo. É destes anos de Bolouços que eu gosto. Que são assim com... É assim que uma pessoa tem que subir, sabe? Não é simplesmente cheguei com o carro, para aí e já está. Gosto destes. Ai, que fresquinho. Que vento bom, não é? Muito bom. Vou ali molhar, não tenho ali uma fontezinha. Não sei se é própria para beber, mas pelo menos para molhar, para refrescar. É fixe. Até aqui, mas infelizmente está tudo fechado. Passamos agora ali por uma casa, tinha muita coisa gira, mas está tudo fechado. Olha, aqui não tem aqui? Estava a dizer, interrompida, como ainda era cedo, acabamos por vir para outro sítio, no caso, Vouzela. Não sabemos bem
o que encontrar, vi assim algumas imagens, achei bonito. Eu gosto muito desta parte dos centros históricos, sabem, malta? Então viemos até aqui, mas como vos disse, está tudo fechado. São sítios que, sim, mais paradinhos e que ao fim de semana acabam por tudo fechar. Mas dá para ver pelo menos as ruínas, as ruelas, que é o que eu mais gosto. Duas coisas que eu tenho que fazer em cada lugar que vou: comprar o doce, experimentar o doce, no caso pastéis de vouzela, que pareceu-me ter um aspecto delicioso, tem ovos moles, é por si só é bom, e claro, comprar o ímã. Estava a ver que não ia conseguir, está tudo fechado, tudo sem ninguém, não é? Estava mesmo a ver que não ia conseguir. Vemos tudo fechado, tipo, mal se vê gente na rua, mas ali no posto de turismo, disse uma senhora do museu, pode ser que tivesse sorte. E realmente tivemos sorte, porque tinha muita escolha. Coisas bem bonitas, além de ímãs. Eu, como sou fã dos ímãs, gosto bastante de trazer o ímã. Acabei por trazer o ímã, mas tinha muitas outras coisas de lembrança, assim, bem giras. Agora, não sabemos. Epá, está escuro agora. Está a ficar melhor? Está a ficar melhor. Está a embaciar. Está a embaciar. Espera aí, malta. Melhor? Não sei. Agora vamos, talvez, a uma feira medieval que tem aqui perto. Disse-me a senhora turismo, que imagem bonita. E depois seguimos para Aveiro. Para ir embora. Ah, que giro. Acabadinha de chegar a casa. Já fui tomar um banho, por isso é que eu estou aqui nestes preparos. Não lavei o cabelo porque eu lavei ontem, portanto não vou lavar já hoje. Amanhã lavo, mas o que eu vos queria mostrar. Queimei-me toda. Não sei se vocês vão conseguir ver. Mas queimei-me. A verdade é que eu só pus protetor solar no rosto. Se bem que eu estou um bocadinho vermelha, mas eu acho que isto é meu, não é queimado. Nunca mais me lembrei de pôr no corpo. Eu estava bastante exposta. A meio da tarde é que eu troquei de vestido, porque já que a pessoa foi para vários sítios, aproveitei e faz fotos com um vestido diferente. Faço sempre isso. Faço sempre, sempre, sempre isso. Sempre que vou sair, levo também, sempre que vou sair assim para longe, levo também por precaução, vai que uma pessoa suja, vai que aconteça alguma coisa. Levo sempre por precaução uma mochilinha com roupa para mim, roupa para a Margarida. Para o André não costumo fazê-lo porque, né, ele é adulto. Mas para mim gosto sempre de o fazer. E para a Margarida também, tipo, tudo completo, vai que acontece alguma coisa. E então acabei por trocar. Mas o primeiro vestido que eu estava era bastante exposto e... Vamos ver, acho que até aqui dá para ver. Eu estou sem óculos, não consigo ver muito bem. Mas, yeah, nota-se que estou queimadita. Portanto, olhem, Biafine. Biafine é salvador nestas ocasiões. Eu já tinha assim o tubo grande, porque sei que preciso sempre nestas alturas. A verdade é que eu não pus protetor, estou a admitir, não pus protetor no corpo, não pus, pus na cara. Portanto, olhem, Biafine. E o mais engraçado disto tudo é que quando eu meto protetor no rosto, eu puxo sempre ao pescoço. O pescoço está branco. Branco. Toda eu estou assim um pimentozinho. E o pescoço está branco, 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 branco. Enfim, vou passar o meu cremezito. Hoje o Biafine vai ser o meu creme hidratante.
vestir alguma coisa mais fresquinha e relaxar um bocadinho. Não é que eu tivesse relaxado agora, mas a verdade é que uma pessoa quando vai sair anda muito. Anda muito, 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 porque nós pessoalmente quando vamos assim para sítios que não conhecemos é parar o carro e andar, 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 que é assim é que nós conhecemos tudo. E já que estou em modo relaxamento, fazer uma máscara malta desta aqui, da Primark, de hidratação. Ela tem, esperem aí, foca, ácido hialurónico. Eu acho que já fiz desta, não tenho certeza, mas costumo comprar sempre assim estas na Primark. Elas são daquelas de aquele papelinho que nós deixamos no rosto assim por 3, 4 minutos. Portanto, vou fazer. Já me fui ver ao espelho. Eu acho que não estou queimada, mas a verdade é que eu sinto o rosto muito quente. Então, isto assim fresquinho no rosto vai saber muito bem. Portanto, vou-me deitar ali, fazer a minha máscara. Eu acho que isto não está focado, não consigo ver direito. Acho que está a ficar naquela pisca. Enfim, não consigo ver, malta. Sinto o rosto muito quente e assim o fresquinho vai-me ajudar a aliviar isto tudo e também a hidratar a pele. Portanto, vou terminar o vlog por aqui. Acho que não vale a pena estar a continuar porque eu sei que depois vou-me esquecer. Espero muito que vocês tenham gostado. Espero que tenha conseguido mostrar-vos realmente assim alguma coisa. Desculpem-me se falhei em algum aspecto. A verdade é que estou um bocadinho desabituada disto. Mas vai lá. Com esforço, dedicação, isto vai lá. Tchau, tchau.